Mang mang moqueta moqueta mang na cocodita de mang mang moqueta moqueta mang na cocodita de mang de mo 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 Well, nós assim basta pois tra instrument sim a toca se botem esse de informação of se botar se spreekbeurt também over de escutar de África of de música instrument o bobo bem aqui não então o remédio dos pois dá por nele também por quando nós quando temos ande tá existir cava nós tem área de existência. Na onde você assim nessa apresentar? No museu.